Fogueira. Esse seria meu destino. Se eu vivesse na Idade Média, por ter sido considerado herege e excomungado pela Igreja Católica local, eu teria sido conduzido à fogueira e queimado vivo. Em pleno século XXI, por incrível que pareça, nós ainda somos punidos por refletir, por simplesmente refletir, por tentar pensar uma realidade que possa ser nova, uma realidade justa, fraterna, sem preconceitos, e tentar lutar contra verdades que são ultrapassadas, verdades que escravizam, verdades que fazem com que o ser humano viva desnecessariamente uma vida de escravidão.